Um robô aspirador de pó é projetado para automatizar a limpeza de pisos. Suas funções incluem aspirar sujeira, pelos de animais e detritos. Algumas vantagens incluem a conveniência de operação programada, capacidade de acessar áreas difíceis e sensores para evitar obstáculos. Muitos modelos retornam automaticamente à base de carregamento. A capacidade de programar horários de limpeza regulares contribui para a manutenção consistente da limpeza em sua casa, promovendo um ambiente mais saudável. Proporciona uma abordagem autônoma e eficiente para manter seu espaço limpo.